Vem pra cá, por favor. Chamando. Você te chamando. Oi. A parceria tá dando super certo. É muito legal quando você já falei isso lá no olho. Eu adoro feira, mas além disso, assim, você tem que manejar as coisas do pai, que luta e é linda, né? E se cuida. Só vou fazer uma foto e vou sair. Cadê o Fernando? Se você contar, o bicho vai pegar. Você vai descobrir, é verdade. Mas você não é que é fácil. Será que você fica mais?